Ah, cara, eu não sou um cara de reclamar, não, cara. Minha obrigação é eu estar aqui às 3h30 para treinar, para estar bem, né? Para receber ordem, né? E eu tenho que cumprir aquilo que o treinador pede, né? Fazer aquilo que ele pede. Então, eu tô com a minha cabeça tranquila, preparado para que, se eu for jogar, entrar bem e poder ajudar o Flamengo. Claro que não depende de mim, né? Desde de mim, eu tinha que ir pro outro esporte, jogar tênis, né? Então eu dependo, acho que futebol é um coletivo, né? Eu dependo dos zagueiros, laterais, do volante, dos meias, até a bola chegar lá em mim.